hitbox meio roubada aí desse ataque. Já era, velho. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma olhada nos itens que a gente pegou. Eu peguei isso aqui, ó. Frasco de elixir magnífico. Concede vários efeitos especiais. Eu acho que ele é tipo um frasco extra aí que eu vou poder usar, né? Valeu a pena, então. Será que a gente precisa equipar? Cria um sinal de invocação. Envia sinal competitivo. Permite que o usuário atenda pedidos de salvamento. Envia alguém ou a si mesmo de volta para casa. Ah, é tipo o osso do regresso, né? Vamos ver aqui, eu preciso de... Eu acho que talvez com esse cara aí que eu matei já dá pra fazer mais um up. Vou matar mais um cara só. Dá pra gente upar a vitalidade mais uma vez. Tinha um cara por aqui. Oxi! Tem um tatu aqui. O que é isso? Ah, não. É coelho. Lembra... Lembra... Dragon's Dogma, né? Tem umas ovelhas aqui. Eu acho que ovelha eu ainda não matei. Oxi! A ovelha sai... Sai rolando, mano. Bom, onde que a gente pode... Tem essa muralha aqui. A gente pode tentar tancar o gordão que tá lá. Pra ver se a gente farma um pouquinho. Deixa eu ver aqui. Descansar no local da graça. Eu vou trocar um pouquinho os frascos aqui, ó. Os caras parecem que estão atraindo o grandão aqui pra porta e tentando matar ele. Eu vou tentar fazer isso pra ver se a gente consegue farmar um pouco, porque esse teste de rede aqui, ele é só 3 horas. Ó. Ele é só 3 horas de teste pra ver se a gente consegue ir nos lugares punk. Ué, será que ele vem? Ou ele fica preso? Tá vendo? Acho que ele fica preso aí, ó. Ele fica preso aí. Dá pra gente dar uma farmada, mano. Parece que ele dá 1000 cada vez que você mata ele. Aí é bom, né não? Eita porra! O bicho saiu, mano.
fudeu! Ai! Que isso, mano? Calma. Lascou. Ei! Sai, mano. Você estragou meus planos, mano. Sai! Mano. Ai! X-grilo, hein, velho? Agora veio a turma toda, mano. Mata os caras pra mim. Corre, mano. Cadê meu cavalo? Ele vai matar os caras pra mim? Será? Bora, bora. Vai embora não, Alfi. Oh, calma aí. Putz, grila, viu? Estragou meus planos, mano. Calma aí que dá pra gente tentar tancar ele. Não dá pra usar magia em cima do cavalo, velho? Deveria, não? Eita porra! Desce, mano. Desce do cavalo. Talvez seja porque eu tô sem frasco de magia, né? Não tá pegando, velho. Não tá pegando, velho. Que roubo é esse? Conta da distância, será? Ai! Ah, agora fodeu. Ah, mano, sai fora, velho. Lá vem ele, mano. Lá vem ele. Nossa, velho. Ai! Puta merda, mano. GG, mano. Easy. Fragmento de pedra de forja. Aí, o primeiro local pra você quebrar o jogo. Se eles não atualizarem, né? Se eles não atualizarem, ó. Já dá pra jogar pra 15 de vitalidade. Vou fazer o seguinte. Eu vou lá comprar a nova lança, que eu sei que ela me deixa um pouco mais forte. Ela ficava, acho que na igreja de L, né? Ele consegue sair, aconteceu com a tática da... Mas ainda assim é um bug. Deve ser um bug, né, mano? Eles vão corrigir isso aí. Não vão deixar fazer esse farm fácil aí, não. Logo de início de jogo. Wait, well, you're... Ó, cinzas do nobre feiticeiro, espada longa, tocha, lança da cavalaria. Será que é essa aqui? É a lança da cavalaria?
É, né? Lança da cavalaria. Vou comprar as cinzas do lobo solitário. Vou comprar isso aqui também. Livro de receitas do missionário dos desertor. Por hora é isso, né? Goodbye. Nice to do business. Vamos fazer o seguinte, mano. Cadê? Onde que tá o cara aqui, né? Vamos matar esse cara mais uma vez pra gente fazer o upgrade da arma, né? O legal é que esse cara aqui, ele dropa as pedras que você precisa no início, né? Tipo assim, essas pedras de forja no início, você forja, você pega com ele, né? Provavelmente, nos próximos mapas vai ter uns bichos bem chatos pra você farmar item de melhoria, né? Ó, ainda dava, velho, ainda dava. Será que eu consigo vender alguma coisa, mano? Dá pra melhorar uma terceira vez ainda. O que que eu vendo, mano? Tem nada que compensa, né? Ó, tem muitas dessas aqui, velho. Só pra não ter que ir lá nele de novo, mano. É beta mesmo? É beta? Acho que aqui já dá. 868. Só falta aquelas ervinhas fazer falta pra mim. A arma não pode mais ser fortalecida em uma mesa de forja. Pronto. Agora, fragmentos de pedra de forja. Oxi. Ah, beleza. Dá pra aumentar também o cajado, ó. Então, beleza. Agora a gente upou tudo. Bora tentar tancar o boss lá do início do jogo. Ver o que que dá, né, mano? Ver o que que dá. Meu dano melhorou bem, hein, KB? Agora é outros 500, mano. Agora nós estamos lutando como cavaleiros. Não é a luta de um boss contra um mendigo. Assim, né? Eu vacilei ali, mas... Agora é a luta de dois cavaleiros, né? Antes era um boss contra um mendigo, né, velho? O escudo dele é de origem grega, os romanos usaram no início das guerras civis. Nossa, lindo demais, né, mano? Aqui, ó. Eita. Aqui, ó. A tática é a bunda, ó. Fica na bunda dele, ó. Nossa, mano. Ataca ele depois que ele finaliza o ataque dele. Ai! Esse ataque aí é foda, velho.
Nossa, mano, calma. Ah, ele ataca com escudo no chão, cara. Coisa linda, velho. Vocês viram? Pra dar tremor, mano. Muito lindo, cara. Nossa, que coisa maravilhosa. Quê? Não, calma aí, filho. Vamos brincar. Deixa eu atacar um pouquinho, né? Pode? Agora você apelou, foi? Agora ele tá apelando, ele não deixa eu aproximar mais não, cara. Acabou com a minha estratégia, foi? Olha lá, lá vai... Eu chego perto, o cara usa o pulo do cavalo, mas é malandro mesmo, né? É um malandro, velho. Olha isso, mano. É, né? Vai usar o pulinho, né? Acho que eu não tô esperto, não. Você só acha. Pena que a lança é lenta, velho. Olha lá. Nossa, que batalha maravilhosa, velho. From Software é outro nível. O cara não me deixa mais aproximar, é impressionante. Calma aí. Calma aí que tá quase. Counter no você. Sei dar counter, rapaz. Vem cá, vem cá, vem. Opa. GG, velho. GG. Aqui não. Aqui não, mano. Cinza da guerra. Solo sagrado. Aí sim, cara. Menos um chefão. Como é que o Tática DRX fala? De Elden Ring. Ah, agora? Pra onde vamos, cara? Pra onde vamos? Então bora lá. Será que o bicho vai estar lá? Olha o tanto de coisa que ele farmou pra gente, mano. 1451. Se eu quiser ir lá, só dar um upgrade no meu personagem, agora eu consigo. Ele matou tudo pra gente. Valeu, dragão. Aliás, eu acho que eu não tenho alma suficiente, né?
Já matei Fatalis. Quem é você, mano? Vai voar, vai. Vai apelar. Vai apelar. Que coisa linda, cara. Que coisa linda. Eita. Matou mais coisinhas. Simplesmente lindo isso aqui, mano. Box meio roubado aí desse ataque. Vou, já era, velho. Já era. Só de magia? Muito pouco. Cavaleiro só ataca as pernas. Beleza, mano. Mas ali, cara, você tem que ver que as asas são pernas também, mano. Tô tentando atacar as asas também, porque as asas ficam no chão, igual as pernas. E elas dão brecha. Ele pegou, velho.
Mais uma, só mais uma, velho. Tem que ser muito safe, velho. Porque a gente não tá tão forte ainda, né? Você tem que ficar muito safe. Você deu um brecha pra ele e já era. Ó, ficou perto um pouquinho. É hit certo, velho. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Ah! Quase, hein? Não pega, velho. Ó, ferrou. Ah, que já era, né? Já era. Já era. Bora, bora, bora. Queria ter matado, mano. Eu só ataco o peito quando a gente tá muito, muito perto dele. Mas nessas últimas aí a gente tava focando mais na perna. Na perna e na asa, né? Pra ir pra lá a gente vai pra Cabana do Sucateiro ou vem pra Fortaleza? Eu acho que é na cabana, né? Fortaleza? Vai ter coragem de tentar platina? Tem que ver os troféus, né? Mas acho que sim, cara. Porque esse jogo aqui eu vejo que eu vou jogar bastante ele. Procura do anel prístino. Corajado pela chama da ambição. Achei que a gente ia enfrentar a masmorra antes. Já vai enfrentar ele de cara, sim? Thank you.
com certeza vai chegar na metade da barra da vida dele ali, ele vai ficar o cão, né? Salvou a pátria. Não é tudo que dá pra dar parry não, velho. De novo isso, ele cai, eu perde a mira e eu tomo dano. Putz, grila, aconteceu isso aquela hora, PS3, será que compensa a pancada? O jogo é muito parecido, né, mano? Mas não compensa mais você esperar e pegar logo quando você for jogar a versão PS5? Hoje eu zero Demon Souls, primeira vez jogando. Muito bom, né, velho? Eu te falo que Elden Ring tá incrível, viu?
Tô aprendendo a usar minha estamina, mano. Aprendendo a gerenciar ela. Margit, agouro caído, derrotado. Que batalha maravilhosa, velho. Que batalha maravilhosa, mano. Aí sim, cara. Caraca, velho. Vocês viram lá? O lance é gerenciar a estamina, mano. Que aí eu consigo tancar ele de perto com a lança, cara. Que jogo incrível, velho. Na boa. Que jogo. Acabou. Bem na hora. Graças a Deus eu venci, velho. Acabou, velho. Que jogo, meu Deus! Caraca, velho, eu tô ansioso pro lançamento desse negócio. Caraca, velho. Que jogo, velho. Oh, graças a Deus deu tempo, gente, né? Nossa, mano.